Bem, hoje é o dia da colheita do exame com a Pâmela, né? Conforme nós combinamos, esse grupo ia ser presenteado, tá? Com análise da barometria. Então, nós vamos colher essa menina linda aqui para a gente poder acompanhar o quadro clínico dela e fazer com que ela evolua assim, sem lesões, para que a gente consiga atingir nossas metas, tá? Vamos lá, então? Acompanhando com o quadro Eu Quero, Eu Posso, né? Então hoje nós estamos aqui colhendo, como eu acabei de falar para vocês, o exame da Pâmela. Esse exame é uma plataforma computadorizada que chama-se barcodometria. Através dela nós vamos conseguir colher toda a análise da pisada do paciente num todo, do crânio ao pé, do pé ao crânio, sabendo, né? Aquelas coisas que a gente gosta de saber, aquelas curiosidades, que tipo de pisada que eu tenho, se minha pisada é neutra, supinada, pronada, que tipo de tênis que eu uso. Tudo isso é uma curiosidade muito grande dentro da atividade física. Onde que nós temos que nos preocupar, porque elas estão atrás de qualidade de vida no grupo e o intuito é que elas consigam fazer tudo sem lesões, sem estar se machucando, né? A Pâmela tem um fator de idade muito bom, tá? Para vocês que estão me acompanhando, então eu brinco assim que ela tem futuro. Se ela se dedicar, ela vai conseguir eliminar o peso que ela deseja no tempo aí estipulado, né? Pelo projeto. E ela consegue aqui mostrar para mim algumas dificuldades na atividade física por causa de algumas alterações que o exame acusa pra gente, né? Então vocês vão acompanhando em casa, que mais pra frente nós vamos mostrar, né, o hoje e o depois, para vocês acompanharem que o sobrepeso ele prejudica o ser humano. Apesar de que, como eu acabei de falar, ela tá um pouco melhor do que a nossa colega que a gente colheu da Maristela, tá, Pamela? Então aproveita essas oportunidades. Que você está num nível melhor, na estática parada em pé, do jeito que a gente colheu, nós vamos ter alguns tipos de informações. Não deixa de ter pico de pressão, agravante, não deixa de ter rotação, né? Logicamente que o sobrepeso ele deforma a marcha. Então, assim, a gente tem uma marcha deformada, mas quer queira, quer não, eu estou contente que você vai apresentar bons resultados para nós na hora que a gente te entregar o exame, tá? E a gente colheu você andando, já é uma marcha um pouco melhor, apesar de ser uma marcha mediante, tá, Pâmela? A hora que eu entregar o exame pra você, você vai estar comparando, o pé direito tá um pouco mais agravante que o esquerdo, e consequentemente acaba sendo uma marcha um pouquinho mais embaralhada. Porém, do que o neutro, do que o normal, tá, pessoal? Porém, o que que a gente vai conseguir orientar a Pâmela e evoluir ela? A hora que os meninos lá, os educadores físicos do projeto, tiver que apertar ela, né, pessoal? Porque chega uma fase do tratamento que aquele negocinho de cuidar da alimentação, mas com um pouquinho de preguiça, a gente não dá. Chega uma hora que começa a ficar apertado. E nessa hora que pode ser que você sinta um pouco, tá, Pâmela? Então, na hora que eu te entregar os dados, você poderá acompanhar melhor e vocês aí em casa também nos acompanhem para vocês verem as novidades que vêm pela frente, tá, pessoal?